Complexe sportif Marie-Victorin, Montréal, Canada. Já conhece a equipe, né? Então, para os que não conhecem ainda, que não conhecem o canal, eu peço que se inscreva no canal também e siga a gente lá no Instagram. Valeu? Leonardo Romário Ederson. Vamos me preparar. Bom, galera, é um torneio. Eu não sabia que era um torneio que a gente ia jogar. A informação que eu recebi foi que ia ser um amistoso. Então você joga de 30 minutos. Como você joga muito rápido, eu só vou usar uma câmera, porque a gente terminando esse jogo aqui, a gente vai ter que correr pro outro campo do meio para poder jogar a segunda partida, beleza? Então vamos tentar aqui fazer o melhor. Acabou aqui o primeiro jogo, pessoal. Tá. Sei lá? Oi, ei. Tá bem. Tá 3-0 pra gente. Olha só o que eu descobri agora. Tô usando uma luva de cada mão. Tô usando S1 na mão esquerda e MX2 na mão direita. Partiu o segundo jogo. Um
1-0. Acho que os caras estão com coronavírus. Dois a zero de novo. Três a zero. Os caras são muito moles. O adversário, claro. Acho que é 6, né? Acho que é 6. Se não for 6 é 7, se não for 5 é 6, se não for 7 é 8. Deixa estar certo. Parei de contar. Pois é, pessoal, a gente terminou esse jogo aqui. Eu perdi a conta já, mas você deve ter visto no placar. Duas equipes asiáticas, eu acho que os caras estavam com coronavírus, muito moles, sem desrespeitar, mas o nível deles é um pouco mais, muito baixo pro nosso, sendo que a gente não tomou nenhum gol nos dois jogos. Mas o que importa é isso aí, a gente ganhou os dois. Aí eu não fiz nada, né? Só fiz acho que duas defesas. Vamos ver o que, é que falta aqui, se ainda falta mais algum jogo, se já acabou. Ah, cê é bom, você tá turno massa? Ah, Michele? Ah, cê é bom. Pois é, pessoal, já tirei minhas dúvidas aqui, acabou por hoje. Obrigado por ter assistido. Ei, bem joia. Não esquece de curtir, compartilhar e se inscrever no canal. Fui. We'll be right back.